traz o bezerro. Quem é esse cara? Capeta do céu, rapaz, vai devagar, meu filho. Eita, bomba da pé. Você esqueceu que sou eu aqui, né, velho? E pá, pá, pá. O jogo é seu. Pula, pula, pula. Sim, os outros jogadores são meus, só. Agora sou eu e você, meu gostoso. Isso. Não, brother. Isso. Um vai morrer. Oxi, pode segurar o escudo, fazer o que você quiser, velho. Aquele ali já se foi. Não, velho, não, não! Caralho! Vai, sai, não deixa ele ficar perto dessa porra não, velho. Esse viado vai querer ressuscitar o outro. Caralho! Não, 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 ressuscita não, filha da puta, não, caralho! Vai! Vai, mata! Filha da puta, velho! Pensei que era só o outro que ressuscitava, meu irmão. Vai tomar no cu, velho. Vai se fuder, filho da puta. Sai, caralho. O cara não pode deixar os caras se juntar, não, velho. Se juntar, fudeu. Não, amigo. Sai, porra. É, velho, tem que zoeirar mesmo, velho. Eu vou ter que botar o ninja pra descer, velho. É, velho. Vai pra casa do caralho. O cara não morreu não, foi. Ele pensou em morrer, mas não morreu. Isso. Fica longe, vou. Não, aqui vai pra... Vai pra puta que pariu, velho. Eita, caralho, não, velho. Vai não, fica pé. Não, filho da puta, filho da puta. Na moral, velho, isso me irritou. Só saber que um pode ressuscitar o outro é foda. Eu pensei que era só o branco que podia, velho. Vai tomar no cu, velho. Puta merda, bicho. Tomar no cu. Deixa eu mudar de música aqui, velho. Para matar ou não, vai dar merda mesmo. Então foda-se, velho. Agora o bicho já vem dando dash aqui já, velho. Se foda aí, meu. Caralho, velho! Que é isso? Não, não, vou morrer, caralho, de novo, velho! Puta que pariu, velho! Meu irmão, velho, agora foi foda, foi burrice mesmo, velho. Agora foi burrice mesmo. É foda, é foda, é uma maravilha, é uma maravilha. Caralho, não, o ninja vai vir, véi! Não, véi! Agora é HP mesmo! Olha. Os caras vêm, os caras já vêm nervoso, véi! Olha pra isso, véi! Os caras aproveitam tomar no cu, véi! Os caras ficam o dia todo enrondando. Passa duas horas pra atacar. Quando o cara bota o eixo no gargalo aqui, o filho da puta já vem, vai tomar no cu. Mentira do caralho. Mano, cu, velho. Não, velho. Já começou. Já começou, já fiz merda. É um caralho, velho. Tomar no cu, velho. Assassina de homens. Katana com a lâmina terrivelmente gasta. Parece inútil, mas é revestida com veneno mortal. Radical. Pra caralho. Isso. Sai, sai. É, vou foder o Joey, velho. Isso. Não, aí pega. O Kmit pega, é foda. Aí vem um doido correndo feito um maníaco aí. Aí ele deu, ele nunca deu esse último hit, velho. Nunca fez isso. É um caralho de jogo, velho. Vai pra puta que pariu. Vai tomar no cu, velho. Vai tomar no cu. É aí, seus viados. Pô,
o personagem parece um faraó, velho. Que zoeira. Aí. A Sainz tá no chão, amigo. Ainda bem, amigo. Não aguento mais. Que é, rapaz? Então eu vou parar de botar. Vai tomar no cu, lê a porra da mensagem, caralho. Viado da porra. Vai se fuder, filho da puta. Eu vou devagar agora, amigo. Não, amigo. Deixa disso, amigo. Bota a side, amigo. Eu já botei, você disse que não aguenta mais, amigo. Eu tirei de novo. Tá no chão, porra. Se não tô vendo, tu botou o Zinder, velho. Ô, viado, botei, ô, merda.